episódio anterior. É um portal para o vácuo. Já não estamos em Alandra. Nós não vamos desistir dos nossos amigos, Kane. Então tenho de continuar sozinho. Tenho de encontrar uma maneira de reabrir o portal do vácuo. O Max não te deixou para trás. Alina, tem razão. Força do Leão! Malta, desculpem ter-vos assustado. Nunca teríamos conseguido sem vocês. Então é assim. O magnífico explorador. O intrépido piloto submarino dos altos mares. Capitão Tix. Zoom, zoom. Ei, eu não posso ser um magnífico explorador também? O fantástico Capitão Tix é o seu fiel navegador e parceiro, Picos. Parceiro? Mas eu quero ser o capitão. Mas, Picos, tu nem sequer tens o mapa na posição correta. Tem cuidado. Tens a mata de algas em frente e precisas de concentração. Sem problemas, Kane. Tens o melhor capitão submarino de todos os mares à tua disposição. Isso não vale, Picos. Eu sou o capitão. A Lina deu-me o comando a mim. Mas eu também quero dirigir. Ler mapas é tão chato! Larga, Picos! Lina, disse! Cuidado! Foi por pouco! Viste, Kane? Não tens de te preocupar comigo! Piloto profissional aqui mesmo! A concha da consciência, o ladrão de almas. Agora, a tua missão. Minha missão? Sim, vais ter de roubar as almas do Leão Max e dos seus irritantes amigos. E tens de trazê-las até mim. Ah, sim, é claro, mestre. Eu sou um modesto servidor, mas... mas como? Usa a concha. Tem o poder de sugar a força vital do corpo e capturar a alma. Mas, mestre, o Kane... o Kane está com o Max. O senhor quer que eu os apanhe a todos? Só com esta concha? Diz-me, Remarar. Será que tu tens mais medo deles? Ou de mim? Bem, eu... seu cobarde fungoso. Eu já te arranjo uma pequena ajuda. E isto são as ondas em posição de água. Concentração, vocês conseguem! Seria muito mais fácil se o Tix e o Picos não nos atirassem ao chão da cabine em cada curva. Eles vão melhorar mais tarde ou mais cedo. Mas sim, eu percebo-te. Podem não ser os melhores pilotos, mas... têm outras qualidades. Sim, sem dúvida que nos fazem estar atentos. Fazem patetices às vezes. Bem, sempre. Mas são amáveis e leais. Exatamente. E as capacidades individuais dos vossos companheiros, quando se combinam, levam-vos a triunfar.
Agora, posição de águas turbulentas. Magus, está bem? Sim, sim. Só não estou tão novo como antes era. Então, vá com calma. Sim. Talvez dormir uma cesta ajude a relaxar os músculos. Eu não sei. Por vezes penso que estou a ficar muito velho. Que não presto para nada. Isso não é verdade, Magus. Sem o seu conhecimento do oceano, nós nunca conseguiríamos. Talvez seja melhor irmos ver o que aqueles dois estão a fazer. Bicos! Oh, rapaz! O que é que se passa? Dispararam sobre mim! O quê? Foram esses dois! Não se concentraram! Dispararam contra mim um torpedo! Vocês fizeram o quê? Bem, nós... Será que mexemos em alguns botões, Max, que nós não devíamos tocar? Cuidado! Vem! Eles são completamente inúteis! Não servem para nada! Não devia ser permitido que eles pilotassem a nave! Para com isso! Kane, eles já perceberam! Vamos com calma. Abram bem os olhos, malta. Tenho quase a certeza que é esse o botão que queres, Lina. Quem não? Não consigo ter um tiro certeiro. Vem aqui, parte. Agora é vosso. Está na altura de fazer manobras evasivas. E não choquem com nada. Ok, magnífico Capitão Tiques. Mostra lá as tuas habilidades. Não. Tenho a certeza que a Lina te nomeou a ti. Tu és o capitão. Não. Tu é que és o capitão. Olha, vê as marcas. Depressa! Vamos atraí-lo! Amigo e assessor. E agora, o meu mestre vai receber o que merece. Isto não está nada bem. Mas o que...
aconteceu? Hã? Ah! As minhas mãos! Que coisas feias e peludas são estas? Ah! Onde é que está a minha cauda? Ah! O que é que eu faço aqui? Então, Picos, tem calma! Picos? Au! Magus? Au! As minhas costas! Hã? Onde é que está o Magus? O quê? Esperem! Lina? Hã? Tiques? E tu, Max? Oh! O que é que se está a passar? Uhul! Mas que maravilha! Olha só para mim! Mas que curioso! Ah, sinto que fortifiquei de repente! Mas! Que? Maravilha! Olhem para mim! Oh. Olha, Picos! Repara só nisto! A quem é que estás a chamar Picos? Estamos aqui a ter um problema, pessoal! Tens toda a razão! Continua.